Da pena. Durante um debate decisivo para a prefeitura de uma cidade de Brasitolândia, as tensões estavam no auge. Pablito, conhecido por sua postura firme e assertiva, enfrentava Da Pena, um apresentador de temperamento explosivo. Em meio ao calor da discussão, Pablito desafiou Da Pena diretamente. Você é um arregão. Você atravessou o debate esses dias para me dar um tapa e falou que você queria ter feito. Você não é homem nem para fazer isso. Você não é homem. Não, Da Pena. Vai. Não. Nossos comerciais. Tomado pela raiva, Da Pena perdeu o controle. Em vez de responder com argumentos, levantou-se e arremessou uma cadeira em direção a Pablito. Este episódio marcante vai além da disputa pela prefeitura dessa cidade de Brasitolândia. Reflete as tensões e o clima político que se espalham por toda Brasitolândia. A pergunta crucial é: até quando Brasitolândia suportará esse tipo de confronto? O futuro desta cidade e de todo o país está em jogo. Como Brasitolândia reagirá diante de tais desafios? A forma como essa situação é resolvida não apenas definirá o destino local, mas também enviará uma mensagem poderosa sobre liderança e a importância da decisão popular em cada canto de Brasitolândia.